Justo hoje esqueci de untar a panela e aí grudou tudo, mas tenho certeza que tá uma delícia. A dica do cream cheese aqui, assim jogadinho, fica muito boa, gente. Omelete maravilhoso. Thank you.
não poderia começar esse vlog diferente do que aqui do lado do meu MacBook que eu comprei. Começar assim, né? Começar falando aqui com vocês, porque como vocês viram, já gravei bastante aí. E eu quis começar esse vlog ontem, mesmo sendo já mais tarde, mesmo normalmente à noite, assim, eu não gravando tanto pra vocês e não falando ontem com vocês, porque ontem foi a primeira vez que eu usei o meu MacBook, ele chegou aqui ontem e eu queria, assim, ter esse momento registrado, sabe? Bom, bem-vindos a mais um vlog aqui no canal, vocês vão passar o dia comigo hoje. E aí que eu fiz o investimento, né, nesse MacBook aqui. Já vou falar todas as especificações dele, mas primeiro eu tava comentando ali no Instagram e queria ter essa conversinha aqui com vocês. Eu confesso, gente, que eu tenho muita dificuldade de fazer esses investimentos, assim, aqui no meu trabalho, com coisas que, né, são um pouco mais caras, que tem um valor mais alto. Eu sempre fico muito pensativa, muito reflexiva, se realmente vale a pena, se eu não tô querendo coisa demais, ou se realmente tá na hora de investir. Mas o Nathan, ele é uma pessoa que tem muito esse olhar de cuidado pro meu trabalho, sabe? Tanto na qualidade do trabalho, quanto no meu bem-estar trabalhando. Então ele sempre tá tentando ter essa visão, assim, e ele me incentiva muito nessa parte. E aí ele sempre tava falando comigo, e eu já tinha comentado com vocês também que eu tinha muita vontade de ter um MacBook. Enfim, decidimos, comprei, eu tô muito feliz, ontem foi super legal, fiquei editando acho que até umas 11 horas da noite, que eu empolguei mesmo, e assim, essa semana eu quero ter, trabalhar um pouco mais, porque na semana que vem a gente vai viajar. Mas então assim, fiquei muito feliz, e eu já queria começar agradecendo vocês que estão aqui comigo, que confiam no meu trabalho, que estão sempre aqui comentando, curtindo, me apoiando, compartilhando os meus conteúdos, confiando naquilo que eu indico pra vocês, enfim, então eu fico super feliz com isso. Já queria agradecer vocês que também fazem parte de cada uma das coisas que estão aqui comigo, sabe? Fiquei super empolgada e hoje eu já quero editar aqui também, entendeu? Então eu quero usar mesmo. Eu vou até pegar meu celular, gente, pra ver todas as informações direitinho, porque eu confesso que eu sou meio desligada com isso, sabe? Aí o Nathan que fica por dentro pesquisando as coisas pra mim. Esse aqui é o MacBook 13 Pro, 8 GB RAM, 256 GB SSD. A maioria dessas coisas eu não sei muito, não. Mas o Nathan, como eu falei, ele entende um pouco mais, então foi me ajudando aí nessa parte pra escolher o que faria mais sentido pra mim. Eu escolhi nessa cor mais escura. Gente, sério, muito bonito, né? Eu falo, eu sou bem, assim, fã da Apple mesmo. E pra quem começa a ter uma coisa da Apple, trabalha com isso, mexe muito no computador, ter tudo da Apple, gente, casa muito bem, assim. Como eu tenho já o computador ali, tenho agora o MacBook e o celular, todos estão conectados. Sobre isso que eu também queria comentar. Eu quis investir no MacBook justamente para que eu tenha essa possibilidade de editar, de trabalhar em vários lugares diferentes. Não só ali no escritório, mas em outros cômodos da casa. E também quando a gente viaja, quando a gente sai de casa. Vocês sabem que eu tô sempre indo pra Unaí, então às vezes levar o computador, por mais que ali, né, você tire só da tomada, tenha a caixa, ele é bem grande, bem pesado. Então não é tão prático assim. Então eu queria muito essa coisa prática de colocar aqui, ó, na mão e conseguir levar pros lugares, fazer esse trabalho não só sentado ali na mesa. E também esse aqui, como eu falei, né, ele conecta ali junto do computador, então se eu quiser editar pelos dois, fazer dos dois uma tela só. E fora que vai ser um apoio muito bom pra mim, então realmente vai ser uma coisa que vai trazer bem-estar, como eu tava falando no Instagram também. Já acordei hoje empolgada, que eu falei, não, eu quero gravar mais vlogs do que eu tinha pensado pra semana que vem. No meu planejamento era que eu ia realmente postar só um, mas eu vou tentar gravar dois pra postar e ir editando na viagem, então, já que eu tenho ele aqui comigo, enfim. Então queria que esse vlog fosse parte dele pra que eu comemorasse, sabe? E compartilhasse com vocês essa alegria de ter mais um instrumento aqui de trabalho. Eu trabalho em casa e eu sou muito grata pelas oportunidades que o meu trabalho me proporciona hoje. Como eu falei naquele vídeo que eu postei no meu aniversário, eu tenho muita dificuldade de ser leve em relação ao meu trabalho, de ter esse olhar desacelerado, sabe, para as coisas que eu faço aqui na internet. Mas eu quero ir conquistando isso e ser mais grata pela vida
no trabalho, pela minha vida profissional. Ah, tô muito feliz, sério. Muito obrigada a cada um de vocês. Como essa semana a gente vai viajar, né, depois de amanhã, as marmitas acabaram aqui em casa, a gente não fez, porque realmente não ia compensar fazer marmitas pra poucos dias. À noite, como vocês viram ontem, eu tô gostando muito de fazer omelete, então fiz antes de ontem, fiz ontem. Talvez faça hoje, não sei. Mas aí hoje a gente vai fazer um almocinho aqui. Eu vou colocar no forno uma picanha suína, sabe? Aquela que vem a peça, assim. Já vem temperada, então vai ser bem prático. Acho que eu só vou fazer um arroz mesmo, picar umas cebolas pra colocar no forno junto também. E esse vai ser o almoço. Mas agora ainda são 10h30. Então eu quero... Adivinhem o que, gente? Já estou aqui com meu computador, né? Então eu vou editar. Vou aproveitar pra editar aqui na sala. Vou focar aqui pra aproveitar cada minuto. Começando o almoço aqui com a minha pantufa, gente, muito confortável. A carne, como eu falei, ela já vem temperada, coloquei bastante cebola aqui. Acho que a cebola, ela dá uma suculência a mais. E aí eu vou colocar esse tempero aqui, dry rub. Dá uma corzinha, então só vou borrifar, jogar aqui por cima assim. Pronto, agora eu vou... Ah não, eu vou colocar alho aqui também. Aqui em casa já tem alho picado. Esse alho aqui... Eu e Nathan picou ele, processou ele, né, há um tempo já. Coloquei azeite pra conservar mais. Opa, colocar assim, acho que um pouco por cima, gostinho a mais. E como eu falei, eu só vou fazer mais um arrozinho. Pronto.
Gente, eu tava aqui cozinhando e lembrando de comentar com vocês, porque no vlog do meu aniversário eu tinha comentado que a gente tinha contratado uma empresa pra mulher vir aqui fazer a faxina da casa. E ontem ela veio e aí eu queria comentar com vocês a experiência, porque eu gostei, fiquei super satisfeita, assim, é legal esse negócio de você, né, contratar uma empresa, como eu tinha falado, porque a gente tem ali a confiança, a responsabilidade da empresa também, né, que assume ali, então é legal ficar mais tranquila. E como eu falei, eu tinha essa insegurança de trazer alguém aqui pra casa, mas foi super tranquilo, gostei da faxina, achei que valeu a pena. A gente contratou meia diária só. Aqui em casa, como vocês sabem, fica organizado, eu sempre faço a faxina, então a gente mantém bem. Meia diária foi suficiente. Provavelmente, gente, eu vou querer continuar. Eu gostei, eu acho que no fim, calculando assim, valores, o que eu posso fazer nesse tempo que eu faço a faxina, o cansaço também que vem a partir disso, enfim, contudo, eu acho que vale a pena, sabe? Vale a pena investir pra mim. E como eu falei, vocês sabem, eu gosto de fazer a faxina aqui da casa, mas eu acho que é legal também passar essa responsabilidade pra uma profissional, pra que eu faça nesse tempo outras coisas do meu trabalho, sabe? Pra que eu otimize mais esse tempo. Então, no fim, valeu a pena, eu gostei, fiquei feliz. E, nossa, foi bom demais. Tipo assim, eu tá editando, tá fazendo as minhas coisas e na hora do almoço a casa tava limpinha e tudo. Vamos ver como que vai ser os próximos capítulos, mas só pra dizer pra vocês, contar pra vocês que eu gostei. Gente, eu sempre falo isso com vocês, mas eu coloquei as coisas aqui na mesa e lembrei que a gente tava falando disso esse fim de semana. Pra gente não deixar de usar os pratos mais legais que a gente tem em casa e não deixar de fazer uma mesinha posta, assim, por mais simples que seja. Vocês sabem, tipo, eu sempre faço isso aqui e, sei lá, gasta no máximo 2 minutos, né? Só botar as coisas aqui e isso faz muita diferença, né, amor? Você se sente mais amado? Óbvio. Então, às vezes é uma coisinha besta, assim, que a gente faz, mas que faz a diferença no meio da rotina, no meio do dia a dia. Vocês sempre me perguntam de onde é esse suplá, que agora eu lembrei. E esse suplá, gente, eu ganhei ele, acho que foi da minha mãe. Deixa eu ver se tem a marca dele aqui. Artesanal. Eu não sei se isso é a marca, mas é o que tá escrito aqui. Então, assim, como eu ganhei, eu não sei dizer onde comprei, né? Que eu não comprei. Mas, enfim, é isso, gente. Só um lembrete pra que, se você estiver assistindo esse vídeo na hora do almoço ou antes de alguma refeição, fazer uma mesinha simples que seja. Achei melhor cortar os pedaços, assim. Mais rápido. Thank you.
pensem num lanche super prático, fácil, rápido de fazer e que fica muito gostoso. É essa fatia de pão, coloco dois ovos mexidos por cima, uma fatia de queijo e levo para air fryer. Deixo aqui por uns 5 a 10 minutos, é bem rapidinho, para o queijo ele dar aquela crostada. Com aquela crostinha, sabe, por cima, que eu gosto demais. Fiz uma xícara de café. Eu e Nathan tá achando bem prático fazer um café solúvel. Como tem a chaleira também, já ajuda. Tem dia que a gente faz, tipo, um café pra um de nós dois. Ou enfim, sempre é pouco café. Inclusive, hoje eu tô variando bem no meu lanche, né? Que normalmente é alguma coisa mais gelada, mais refrescante, doce. Tá mais pra normalmente um café da manhã meu. Aproveitando que eu sentei aqui pra lanchar, eu espero que, assim, o barulho da chuva, porque tá chovendo aqui, bom mesmo, não esteja atrapalhando aí o vídeo. Mas eu tava lendo os comentários do vlog que eu postei, acho que foi do meu aniversário. E aí eu vi que um comentário bem curtido lá foi em relação à organização financeira. E aí que eu quero falar um pouco disso com vocês. Eu e Nathan, a gente não tem uma organização, assim, mirabolante e coisas demais que a gente faz, mas eu vou contar da nossa experiência aqui. Eu e Nathan temos uma conta que nós dois usamos. Então não tem uma conta pra mim, uma conta pra ele, não. Tudo é uma conta só. E a gente começou a investir o nosso dinheiro agora. Mas assim, gente, eu não vou falar sobre isso com vocês, porque isso foi um mês e meio, assim, eu e Nathan que começou a pesquisar sobre isso. Foi um investimento bem seguro. Quero esperar um pouco pra falar disso com vocês, assim, que eu não me sinto pronta pra falar sobre esse assunto, assim, que eu não entendo tanto. Depois eu posso até conversar direitinho com o Nathan pra ele me passar as informações todas e daqui um tempo, assim, mais pra frente, que a gente tiver uma experiência maior sobre, aí eu venho falar mais sobre isso com vocês, pode ser? Mas é isso, sobre o que a gente tem feito por aqui. O que eu posso dar de dica e que eu acredito que seja legal aqui pra vocês é que a gente anota tudo num aplicativo que chama Minhas Finanças. Nesse aplicativo a gente coloca o que que tá entrando, o que que tá saindo, não só os gastos ali totais do cartão de crédito, mas a gente coloca cada gasto mesmo, sabe? Então a gente vai igualando, vai deixando por dentro, tudo isso por dentro ali. Eu tenho tanto a minha conta física quanto a jurídica, então isso fica bem separadinho lá. Tem como você colocar as categorias, então tem essa do investimento e a gente vai vendo por lá. Então o aplicativo é legal para que a gente tenha uma visualização melhor daquilo que tá entrando, do que tá saindo, com o que que a gente tá gastando, já que você coloca nas categorias. Então, por exemplo, a gente divide ali no mercado o que que a gente gasta por mês, nas coisas extras e pessoais, então a gente sempre fica de olho nisso. Os gastos fixos, a gente tem uma noção melhor do que a gente gasta por mês. E aí, com isso, um dia a gente sentou, sabe, e viu o que que eram os nossos gastos fixos por mês, e aí a gente fez ali um balanceamento do que a gente quer gastar mais ou menos por mês, por exemplo, com um restaurante, que é algo que a gente gosta de gastar e que muitas vezes a gente gasta mais ou gasta menos, então a gente estipulou um valor ali, assim como as coisas pessoais também. Então o aplicativo é legal, enfim, pode ser um aplicativo, tem gente que faz isso à mão também, mas eu acho o aplicativo bem prático, porque tanto eu quanto o Nathan tem acesso em cada um dos celulares. Então isso já ajuda bastante. E aí eu queria até aproveitar pra falar disso, assim, no vídeo que eu contei pra vocês que eu fiz um investimento maior no meu trabalho. E eu sempre fui uma pessoa que não gostei muito de gastar, sempre fui bem controlada, assim, em relação a dinheiro, e sou ainda, penso muito. Vocês veem, tudo que eu vou comprar aqui, eu sempre falo que eu pensei muito, que eu analisei se valia a pena ou não, sejam de coisas pequenas a coisas maiores. E aí ter esse controle, ter esse olhar cuidadoso, faz com que a gente consiga guardar parte do nosso dinheiro, que a gente consiga tá investindo nas coisas que a gente precisa e que a gente tem vontade por aqui também, que a gente consiga também ter esse olhar pro nosso financiamento, né, gente, aqui do apartamento. Então, quando a gente pode, a gente gera boletos ali que a gente vai pagando as parcelas finais. Como que chama isso, gente? Eu esqueci. Enfim, eu vou lembrar e vou colocar aqui pra vocês. Então, assim, pra quem tem financiamento, isso é legal fazer também. Com isso, você tá pagando as parcelas finais sem juros. Então, você tira mais parcelas, sabe? Pagando esse a mais ali por mês daquela parcela que já tava naquele mês ali. Eu não tenho tantas dicas, assim, e tanto o que falar sobre essa organização financeira, mas mais esse aplicativo mesmo, Minhas Finanças, que a gente usa por aqui e que eu gosto, eu e Nathan, a gente gostou bastante da forma
com que ele fica, então você vê ali tudo direitinho no mês e é bem prático. Em relação a isso, né, do dinheiro, do que entra, do que sai, é ter esse cuidado, gente, pra gente saber o que vale a pena gastar, o que faz sentido, o que não faz, olhar pra nossa realidade, ver aquilo que tá entrando, pra saber aquilo que pode sair também, pra sempre tá guardando uma reserva, ter uma reserva. Isso sempre foi uma prioridade também pra mim, sabe, ter essa reserva pra que eu sempre fique mais tranquila. Mas é isso, gente, eu vou comer minha banana aqui que eu tinha deixado, tirar esse esmalte também, ainda tenho vídeo pra editar ali, dou umas sumidas aqui, mas aí eu tô sempre por ali editando, como vocês sabem. E aí, esse vlog vai ficando por aqui, quero começar um vlog amanhã ou talvez até hoje, já organizando a mala pra viagem, contando tudo pra vocês sobre a viagem. E já posso dizer que esse vídeo tá saindo na semana que eu estou em viagem, então vão lá no meu Instagram que eu vou estar postando tudo da viagem pra vocês, que estamos super animados, empolgados, felizes, e vai ser uma viagem maravilhosa, tenho certeza. Vou esperar você no próximo vídeo aqui no canal, tá? Beijo e até lá!